gente, tudo bem com vocês? Tudo bem aí na casinha de vocês? Por aqui eu já tenho roupa batendo, já tô aqui na cozinha agora. Eu já tirei as coisas da minha geladeira, aproveitando que já estava bem vazia. Então, tirei tudo para eu fazer um faxinão hoje na geladeira. Porque é bom, né? Quando tá vazia assim, aí a gente aproveita para limpar e depois eu tenho que fazer compras. Coloquei tudo aqui, ó, no balcão já. E vou dar uma ajeitadinha aqui na cozinha, gravar aqui um pouquinho para vocês da rotina aqui de manhã hoje. E enfim, espero que vocês gostem. E se você é novo por aqui, se você gostar, se inscreva, deixa um joinha, tá? E simbora aproveitar essa manhã. Está em cima do balcão basicamente tudo que eu tenho, que eu tinha na geladeira, exceto a parte essa daqui eu não tirei ainda, mas eu vou limpar ali primeiro, vou colocar as coisas de volta e eu acho que depois eu tiro aqui. Aqui só ficou esses ovos que eu comprei aquele dia, né, com vocês. As gavetas também já estão vazias, que eu já vou tirar para lavarmos. Vamos lavar primeiro. Eu vou lavar primeiro, acho que eu vou lavar as gavetas, né, tirar as peças, lavar. Enquanto vai secando, eu vou limpando lá dentro. Jogar aqui no vinagre agora. Tô quase terminando de lavar ali. Vou jogar um vinagre que já dá uma amolecida em alguma sujeira, porque ela tava bem suja. Agora eu vou passar um pano aqui com um pouquinho de sabão. Tirei tudo pra ficar fácil. Vou passar tudo que tá aqui pra cá. Vou limpar rapidinho aqui a porta. E já coloco de volta, né? Já terminei aqui de passar o pano com sabão. Tirei o sabão. Aí agora com esse outro paninho eu vou finalizar com vinagre. Já coloquei as coisas de volta. Agora só falta eu fazer a do lado de fora e em cima. Não tem jeito de fazer essa parte aqui, porque o armário quase que encosta na geladeira. Vou ter que usar uma faca para conseguir passar o pano aqui de baixo. A nossa fruteira, que não é
Um dia eu falei que você quer a minha fruteira, alguém falou assim, mas isso aí não é fruteira. É um negócio de colocar bolo, é um prato pra bolo. Gente, eu fiz, né, a minha fruteira. Porque eu sou dessas, entendeu? Eu sou dessa, gente. E ela é boa, que ela é bem grandona, bem espaçosa. Cabe um monte de fruta aqui. Só que no momento, isso aqui, gente, é tudo que nós temos de fruta, ó. Uma laranja. Eu tô fazendo essa limpeza aqui, dando uma adiantada aqui em casa. E aí eu tenho uma casa. Agora à tarde. Vou limpar e vou passar no mercado, pegar umas coisinhas e vou embora. Então, por agora, só uma laranjinha mesmo. Nossa roupa já lavou. Nós vamos colocar para secar. Gente, a roupa dessa máquina sai, ó, bem, já não, quase seca, sabe? Ela é simplesmente maravilhosa, olha. E aí, você coloca aqui e seca rápido, porque ela sai bem chutinha, sai bem espremida a água. Coloquei 50 minutos, porque acho que já vai, 50 minutos vai dar. Agora eu vou fazer alguma coisa aqui pra eu comer, né? Eu vou bater umas frutas aqui que eu tenho congelada. Vou bater aqui na minha Nutribullet com vocês. Tenho que parar e misturar, porque ela não é tão assim forte para bater assim. Como eu quero só com um pouquinho de leite, então fica pesado. Tava demorando demais. Aí eu abri, coloquei mais um pouquinho de leite, pinguei mais um pouquinho. Aqui, gente, dá pra, parece com açaí. Ó, é uma delícia. Estava tão gostoso, estava uma delícia, gente. Agora eu vou dar uma limpada aqui no balcão e uma limpadinha no fogão e no chão. Vou jogar aqui um bicarbonato, né? Um pouquinho de sabão. Aí eu já venho com o meu paninho retirando.
aqui um vinagre para finalizar. Porque quando a gente chega para fazer janta, o fogão é bom estar limpinho, né, gente? Quando o fogão não dorme limpinho, aí eu tento limpar de manhã para chegar à tarde. Você chegar em casa e o fogão tá limpo, pia vazia. Nossa, bom demais para você começar a janta. Maravilhoso. Aí tá bom, que é só um rapidinho. Vocês viram que o coração trocou aqui a nossa plaquinha, olha? Foi ele. Aí eu vou dar uma limpadinha aqui, rapidinho também, com vinagre. Pushing the past again, oh. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out. Deixa eu mostrar pra vocês. Esse aqui é um que eu coloquei de molho porque ele tava com mancha de blueberry. Ó. Ele tava com duas manchonas de blueberry. E ó, saiu tudinho, gente. Aquela frutinha ali, pra quem não conhece, né? O mirtilo. Aquela frutinha que eu bati ali, que eu fiz aquela vitamina ali. E aí, ó, saiu, tá branquinho meu pão de prato. Ó, que maravilha. E aí na verdade eu tenho mais ali que eu tenho que colocar de molho. Eu vou deixar esse daqui pra... Depois eu lavo ele na máquina. Aqui, tá vendo? Um amarelo aqui, um pouquinho amarelado. Mas estava, era roxo, é que essa frutinha é bem forte, a cor dela é bem forte, vibrante mesmo. Então tava roxinho um aqui e a outra tava por aqui também, por perto. Olha que maravilha, gente. Maravilha. É... Bom... Finalizei, vou até jogar essa água fora e vou, eu já tenho que sair também, vou deixar aqui porque mais tarde eu coloco de molho. A minha luvinha, eu comprei uma luva maravilhosa, ela é toda veludada, gente, por dentro, essa luva. E aí, tô deixando aqui pra lavar, né? Tenho mais esses aqui também, ó, que tá tudo aí, tudo sujo. Gente, eu só espero que vocês não enjoem da minha cozinha. É o lugar que eu mais gravo, gente, mas é o lugar que eu mais estou, é o lugar que eu mais limpo, é o lugar que também eu acho que mais suja, né? Porque a gente tá cozinhando o tempo todo, gente, o tempo todo tá arrumando uma coisinha pras crianças comerem, suja e limpa e suja. Não! Então, espero que vocês não enjoem da minha cozinha, tá, gente? Então, aí eu vou sair agora feliz, viu? Porque tá aqui, tá limpinha, eu chego feliz à vida pra fazer janta. E eu queria falar uma coisa pra vocês, que eu acabei de olhar ali nos comentários, e aí eu li um comentário, recebi um comentário agora, assim, que aconteceu? Que você engordou,
E aí eu respondi para ela: as pessoas engordam e emagrecem o tempo todo, né, gente? Eu queria deixar aqui uma mensagem. Eu queria falar com as pessoas que estão acima do peso, as pessoas que me seguem, que estão assistindo esse vídeo, que estão acima do peso. Vou tentar deixar uma mensagem para essas pessoas. Seja sempre forte e saiba sempre da sua verdade. Porque é fácil as pessoas olharem para você e ver que você está acima do peso. É fácil. Você está se vendo, você sabe que você está acima do peso e a pessoa bate o olho em você. A primeira coisa que ela vai olhar, né, que você... Se ela não te conhece, ela vai olhar, achar que você é um pouquinho, né, cheinha e tal. Quem te conhece, às vezes até chega para você e fala: nossa, mas você engordou. Saiba da sua verdade, viu, minha amiga? Meu amigo também. Porque é fácil você olhar para a pessoa e já logo de cara pensar isso, mas só você que sabe o porquê que você engordou um pouquinho. Porque você pode engordar por estresse, você pode engordar por um problema de saúde, é lógico que você pode engordar também, né, pela maneira com que você come. Então, saiba da sua verdade. Não deixe que esses tipos de comentários, de pessoas, te joguem mais para baixo. Porque tem muitas pessoas que engordam um pouquinho e elas se sentem mal, né? Elas se sentem mal, elas se sentem mais depressivas, mais tristes, porque não é fácil perder peso. Engordar é muito mais fácil do que você perder. Você tem que ter muita força de vontade para você perder os seus quilinhos. Então, às vezes a pessoa fica muito triste, muito depressiva, mas saiba da sua verdade. Por que que você engordou? Entendeu? Não deixe que a outra pessoa te jogue para baixo. Não deixe que a outra pessoa te deixe depressiva, te deixa triste, entendeu? Porque é fácil pra ela olhar pra você e ver que você tá gorda, mas só você que sabe o seu problema. É um problema de saúde que te fez engordar? O seu estresse? Ou, né, tem várias coisas que fazem a pessoa engordar. E isso, gente, é uma coisa que deixa muito triste, principalmente, eu acho que principalmente as mulheres. Principalmente as mulheres, quando você tá um pouquinho acima do peso. Eu estou acima do peso, sim. 2019 eu engordei bastante. E, na verdade, desde quando eu tive meus filhos, eu já engordei um pouco. E o ano passado, nossa, eu engordei também. Mas isso, gente, é um detalhe. É um detalhe. Porque você tem que ser sempre mais forte do que esteja acontecendo com você. Seja peso que você ganhou, seja uma situação que você está passando difícil. Você tem que ser sempre mais forte, entendeu? Tô feliz com os meus quilinhos a mais? Eu não tô feliz, entendeu? Não tô feliz. Ah, eu quero perder o meu peso? Eu tenho que focar, eu tenho que fazer muita coisa pra perder meu peso, não é? Mas eu vou deixar que isso me entristeça? Não, né? Eu não posso deixar. Então, a minha mensagem pra você, se você tá um pouquinho acima do peso, e muitas pessoas que estão, né? Muitas pessoas que estão aí acima do peso, ó, bola pra frente, entendeu? Bola pra frente, se anime. E o que o outro diz, olha, é por conta dele. É por conta dele, porque... Não interessa pra gente. Eu penso que o que interessa pra mim é a minha verdade. O que é que eu tô passando? O que é que tá acontecendo comigo? Porque a gente tem que se olhar, saber da nossa verdade, ser forte o tempo todo. É pra gente encarar os problemas da gente dia a dia, né? As coisas que a gente precisa fazer, dar conta e tal. Então, se a gente ficar dando ouvido o que o outro tá falando, o que o outro tá pensando, a gente não faz nada na vida da gente. Não faz. E nós temos muita coisa pra poder fazer, né, o tempo todo. Eu tenho uma casa pra cuidar, eu tenho criança, eu tenho isso, eu tenho aquilo. E tô acima do peso? Tô. O que que aconteceu? Ah, engordei. Nossa, o que aconteceu com você que você tá gordo? Ah, engordei. Né? Acontece. Você engorda, você emagrece. Não é mesmo? Então é isso, gente. Meu vídeo de hoje foi esse, um pouquinho da minha manhã. Às vezes eu quero gravar e acabo gravando na correria, porque... É assim, um pouquinho na correria. Eu tenho roupa que tá secando ainda, vou deixar secando e vou embora trabalhar. Força na peruca, né? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Se Deus quiser, não perca sua fé, não perca sua esperança, não perca o seu sorriso, tá? Não perca a sua positividade, tá bom? Porque problema todo mundo tem. Quilinhos a mais, quilinhos a menos, né? É assim mesmo a vida, né, gente? Tchauzinho pra vocês. Beijo.